Bem-vindo ao canal Jornada de Fé e Propósito. Meu nome é Ana Schwank e esse é o nosso momento de paz com Deus. Vamos refletir hoje sobre os Salmos 37, versículo 5. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Respire fundo e deixe a paz de Deus acalmar o seu coração neste momento. Se há preocupações em sua mente, entregue tudo a Deus. Ele cuida de você. Ele sabe exatamente do que você precisa e nunca te abandona. A chuva cai suavemente, lembrando que Deus renova todas as coisas. Assim como a terra recebe a água e floresce, seu coração também será renovado pela presença do Senhor. Este versículo nos ensina 3 princípios fundamentais para quem deseja caminhar com Deus: a entrega, a confiança e Ele o fará. A entrega. Quando entregamos algo a alguém, deixamos de carregar esses pesos sozinhos. Entregar o nosso caminho ao Senhor significa confiar a Ele nossos planos, preocupações e sonhos, reconhecendo que Ele sabe o que é melhor para nós. Confiança. Não basta apenas entregar, precisamos confiar. Muitas vezes entregamos um problema a Deus, mas ficamos ansiosos, querendo resolver do nosso jeito. Confiar no Senhor é descansar na certeza de que Ele está no controle. E Ele o fará. Esse é o resultado da entrega e da confiança. Pode não ser do nosso jeito ou no nosso tempo, mas Ele sempre faz o melhor. Ele abre as portas, traz respostas e conduz nossa vida conforme o seu propósito. Quando estiver ansioso, lembre-se que Deus tem um plano perfeito para você. Quando não souber que decisão tomar, peça direção a Ele e confie. Quando estiver enfrentando dificuldades, descanse na promessa de que Ele está cuidando de tudo. Se entregarmos nossos caminhos ao Senhor com um coração sincero e confiarmos nele, podemos ter a certeza de que Ele realizará tudo conforme a sua vontade perfeita. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais Ele fará. Às vezes, carregamos tantas preocupações, tentando resolver tudo sozinhos, mas Deus nos convida a fazer algo diferente: entregar. Quando entregamos nosso caminho ao Senhor, estamos reconhecendo que Ele sabe o que é melhor para nós. Mas essa entrega precisa vir acompanhada de algo essencial: a confiança. Deus não falha, Ele nunca chega atrasado. Pode não ser do nosso jeito ou no nosso tempo, mas Ele sempre faz o melhor. Então agora, feche os seus olhos por um instante, respire fundo e sinta essa paz. Entregue a Deus aquilo que tem pesado o seu coração e confie, porque Ele agirá. Nós vamos fazer uma oração agora. Respire fundo e vamos orar. Senhor, hoje eu coloco diante de Ti todos os meus planos, os meus sonhos e preocupações. Às vezes, meu coração se agita e minha mente se enche de dúvidas, mas a Tua palavra me ensina a entregar tudo em Tuas mãos e confiar. Eu sei que Tu és um Deus fiel, que cuida de cada detalhe da minha vida. Mesmo quando não entendo os Teus caminhos, eu escolho descansar na certeza de que o Senhor está no controle.
Pai, fortalece a minha fé para que eu não tente resolver tudo sozinho. Ensina-me a esperar com paciência, sabendo que o teu tempo tudo se cumprirá conforme a tua vontade. Hoje eu declaro, eu entrego o meu caminho ao Senhor, eu confio em ti e eu sei que tu agirás. Obrigado, meu Deus, pelo teu amor e cuidado, em nome de Jesus. Amém. Se você está passando por alguma enfermidade ou conhece alguém que está passando por uma dificuldade, uma doença nesse momento, oremos juntos. Senhor, nesse momento venho diante de ti com o coração humilde, reconhecendo que minha força é limitada, mas a tua é infinita. A enfermidade tem sido um fardo pesado, trazendo dor, incerteza e medo. Mas hoje eu escolho entregar tudo nas tuas mãos. Eu sei que tu és o Deus que cura, que renova e que fortalece. Mas mesmo sem entender os teus planos, confio que tu estás comigo em cada momento difícil. Sustenta-me, Senhor. Dá-me paz no coração e renova minhas forças. Que eu encontre descanso na certeza de que tu és soberano e cuidas de mim. Se for da tua vontade, traga cura para o meu corpo, mas acima de tudo, que a minha fé permaneça firme, porque sei que em ti tudo coopera para o bem. Hoje declaro, entrego o meu caminho ao Senhor, confio nele e sei que ele agirá. Obrigado, Deus, porque em meio à dor posso sentir o teu amor e em nome de Jesus eu entrego o meu caminho a ti. Amém. Que esta palavra traga paz ao seu coração. Lembre-se, Deus está no controle. Ele cuida de você e nunca te abandona. Se essa oração falou com você, deixe seu amém nos comentários. Curta e compartilhe essa mensagem para que mais pessoas sejam fortalecidas pela fé. Que Deus te abençoe e te fortaleça.